Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal. E nesse vídeo, pessoal, vamos conversar sobre a GameHag, que é uma plataforma mais voltada para o público gamer, onde você pode ganhar chaves de jogos, né? Você pode ganhar pontos dentro do seu jogo favoritos, né? Robux do Roblox, por exemplo, é uma deles, né? Gemas do Free Fire e por aí vai. Bom, lembrando que se você gostar da plataforma, gostar da ideia, eu vou deixar o link na descrição para vocês se cadastrarem. Como é que vocês vão fazer? Clicando no link na descrição, pessoal, vocês vão ser redirecionados para essa página aqui, ó. Tá, aí que vocês vão fazer. Aqui tem mais informações sobre o sistema, né? Se vocês quiserem ler, vocês lêem, se não quiser, não precisa. Aí que a gente tem a opção, ó, clique aqui. Para se cadastrar, clique aqui. Vocês vão clicar aqui, ó. Aí vão esperar carregar. Vai cair nessa página aqui. O que vocês vão fazer? Vocês vão aqui na opção registro. Aqui ele está registro, porque está em português de Portugal, tá? Clicando aqui em registro, vocês vão aqui na opção. Vocês escolhem, né? Pode ser com Facebook, pode ser com a Steam, né? Se cadastrar com a Steam ou com o Google. Se vocês quiserem se cadastrar apenas com o e-mail, basta vocês colocarem o e-mail de vocês aqui, tá? Escolha um nome de usuário. Depois escolha uma senha. Tá? Marca essa opção. Declaro ter lido e concordo com os termos. Aí vocês vão na opção criar conta. Não se esqueçam de clicar no link de confirmação que vai ser enviado para o e-mail que vocês informaram aqui. Ó, caso vocês queiram se cadastrar com um e-mail. Beleza? Então aqui como é que funciona, pessoal? Primeira coisa que vocês vão ter que fazer, vocês vão ter que ganhar os pontos aqui do site, que são as Soul Gems, né? As gemas de alma. Como vocês podem ver que eu estou com 2.395, ó. Estou aqui no nível 10, 84%, tá? Para vocês ganhar isso daqui, como que vocês fazem? Tá? Tem várias tarefas então que vocês podem fazer para ganhar. Que tarefas são essas? São tarefas dentro de jogos, tá? Que você tem que mandar print para eles para confirmar que você chegou a um determinado nível em determinado jogo. Esse é um exemplo, né? Ó, se vocês clicarem aqui em Collect, ó, deixa eu ver aqui, prêmios, Collect, vai ter várias coisas aqui que vocês podem fazer, ó. Se cadastrar em site, por exemplo, ó, esse daqui, o Icarion, é um jogo, né? Tá? Olha, instalar aqui o Opera GX. Aqui tem os números de pontos para vocês ganharem, 270, ó, 198. Aqui o site está em inglês, eu recomendo que vocês usem um tradutor aí para vocês saberem certinho o que está pedindo, porque às vezes se vocês não fizer o procedimento passo a passo certo, os pontos eles não são creditados, então vocês têm que ficar esperto com isso, tá? Olha só, tem várias tarefas aqui então que dá vários pontos aqui, ó, várias Soul Gems, várias gemas de alma, ó. Aqui vocês podem fazer mais coisas aqui, né? Lembrando que aqui a gente tem a opção carregar mais, ó. Vocês podem até, inclusive, carregar mais aqui, tá? Ó. Então tem um monte de coisa aqui que vocês podem fazer, ó. Criar conteúdo, né? Avaliar artigos. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Eu acho bem legal esse TV Zone aqui, ó. Essa TV Zone, onde você assiste anúncios. E com os anúncios você ganha os pontos, né? Esse aqui é bem legal. Inclusive eu até tava usando agora há pouco, como vocês podem ver aqui lá. Ó, ele deu um monte de mais um ponto para mim aqui, ó. E daí, quando eu tiver bastante pontos, na onde que eu vou para ganhar os prêmios? Você vem aqui em prêmios daí, ó. Você vem aqui, clica aqui em prêmios. É basicamente, eu tô falando básico pra vocês, tá, pessoal? Como é que funciona. Mas tem muito mais coisa aqui que vocês podem explorar aqui dentro da plataforma, ó. Tá? É bem bacana isso daqui, ó. Então tem aqui, ó. CD Kine aleatória da Steam. Tem Robux, ó. Tem PayPal, caso vocês queiram receber em dinheiro no PayPal, né? Tem o mais aqui, ó. Chave aleatória da Steam. Tem aqui créditos em dinheiro na Steam. Vamos entrar aqui para vocês verem. Então tem aqui, ó, 5 euros, por exemplo. Você ganha 5 dólares, você troca por 4.399 gemas. Ó.
10 dólares você troca por 5.799 gemas. Olha, o que mais tem aqui, ó? Tem o Google Play, ó. Lembrando que esse daqui eu acho que é o Google Play... Ah, tá. Eu ia falar que é o Google Play global, né? Mas ele tem aqui o real já, ó. Então vocês não precisam utilizar outra conta. Vocês podem utilizar a conta de vocês mesmo, que ele aceita real, ó. 100 BLR, ó. 50 BLR. Então, com no mínimo aqui, deixa eu ver. No mínimo 3.699 gemas você já pode trocar por 30 reais em crédito na Play Store. Para você utilizar como quiser, tá? Vamos ver o que mais que tem aqui, ó. Tem aqui recompensas dentro do jogo League of Legends. Recargas do jogo, né? Aí tem esse Earn Web Coins aqui. Deixa eu ver o que é isso aqui, que eu não sei ainda o que é. Earn Web. Bom, esse daqui confesso que eu não sei o que é ainda, tá? Mas deve ser algum sistema de troca, alguma coisa assim. Mas então é isso, pessoal. Caso vocês queiram se cadastrar, vou deixar o link aí na descrição, beleza? Por esse vídeo é só, então vamos ficando por aqui. Até o próximo.